Gente, comentem aqui quanto tempo o gás dura na casa de vocês. Na minha já tem 8 meses. Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Monique e bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. E no vídeo de hoje eu vou fazer um vídeo que eu fiz há um ano atrás, que era... Mas vai ser um pouco diferente. Que naquele vídeo eu tava com vontade de comer verduras. E nesse aqui eu tenho que comer comida. Só que o que tem na geladeira, sabe? Aquele lá também foi desse jeito, só que era focado em verdura. E dessa vez será focado em comidas congeladas. Isso mesmo, comidas congeladas. Pra quem não sabe, toda vez que eu faço comida e sobra, que não tem como comer de novo, tipo, em outra... Comer de novo só esquentando. Eu pego, guardo e congelo, tá bom? Sempre faço isso, porque depois é só pegar um pouquinho de um pouquinho de outro, juntar que dá um prato, entendeu? Sempre faço isso, só que dessa vez foi muito, né? E é isso, gente. Se você for novo no meu canal, se inscreva no canal, deixe seu like e ative o sininho de notificações. E é isso. Vou mostrar pra vocês o que eu peguei no congelador. E é isso. Bom, gente, o rango de hoje vai ser esse. Ó. Tá bom? Vou mostrar pra vocês. Isso aqui, ó, é um arroz e feijão, que teve um dia que eu esquentei muito e não consegui comer. Então, arroz e feijão. Como eu vi que seria pouco, o que eu decidi fazer? Aí tem o bacon, que sobrou, né, daquele dia que eu fiz o feijão. Eu já usei várias vezes, aí tem isso aqui, eu não vou usar tudo, gente, porque só tem eu. E fiz macarrão também. É só macarrão, tá? Só cozinhei. Fiz o macarrão, sobrou esse tanto, congelei. Tá tudo congelado, ó. Eu vou pegar o arroz e o feijão, vou colocar tudo. E o macarrão, eu não vou colocar tudo, gente, porque é muito. Entendeu? Isso aqui, ó, é linguiça calabresa. Aí a linguiça calabresa, sim, eu vou colocar tudo. E também eu vou usar molho de tomate para fazer o macarrão. Aí eu vou usar esse molho de tomate aqui. Olé! Olé! E é isso, gente. Agiliza muito a vida, né? De comidas congeladas. Mesmo que não seja marmitinhas congeladas. Eu quero fazer marmitinhas congeladas novamente, né? Fiz uma vez só. Eu acabei enjoando pelo fato da comida não estar gostosa. Tipo, não estava saborosa. E aí que ficou ruim. Mas eu quero fazer uma próxima vez. Tipo, marmitinhas pra semana. Não para o mês. E é isso. Porque como pra semana, aí fazer umas 14, sabe? Só. E é isso, galera. Bora lá. Primeira coisa que eu vou fazer vai ser colocar a linguiça, o bacon, um fio de óleo, gente, agora que já deu uma fritada, vou vir com molho de tomate. Ai. Ó, que delícia. Eu tive que cortar. Vou colocar aqui, ó. Agora eu vou ter que pôr água. Eu tinha tirado... Já tinha um tempinho, né? Pensei que tinha descongelado um pouquinho. Aí, ó. Agora é só esperar descongelar. Gente, eu nunca fiz esse macarrão desse jeito. Nunca congelei macarrão, na verdade. É a primeira vez. Mas vai dar certo. Agora eu vou deixar aqui por um tempo. Quando descongelar... Ó, mas já tá descongelando, ó. Quando descongelar, eu coloco mais molho de tomate. Tá? Prontinho, gente. Começou a dar uma engrossada.
Na câmera não está muito bonito. Eu coloquei uma pitadinha de sal. Mas aqui tá bonito, ó. Ai, meu Deus, que quente. Eu vou desligar. Eu desliguei, na verdade, né? Vou colocar no prato agora. Porque eu vou esquentar meu arroz separado. Nem coloquei mais molho de tomate. Que delícia. Gente, eu nem lembro. Acho que esse arroz aqui tinha mandioca. Ui. Gente, comentem aqui quanto tempo o gás dura na casa de vocês. Na minha já tem 8 meses. Eu estou muito feliz, né? Mas, porque assim, ó. Eu faço bastante comida, tipo, que dê pra comer uns 2, 3 dias, às vezes. E também é comida rápida, né? Porque não é comida para uma família. No máximo sou eu e o João. Então, eu uso menos o gás, né? O forno eu também não uso muito. Então é isso, gente. 8 meses estou com esse gás. Que dure um ano. Amém. Prontinho, gente. Já esquentei aqui, ó. Olha aqui como ficou o macarrão. Delícia, viu? Olha isso. Ficou muito cheiroso, mano. Aí eu vou virar o arroz aqui e já mostro pra vocês. Olha aqui esse prato. Não, o cheiro é incrivelmente incrível. Eu costumo comer depois que eu tomo banho. Eita, lasqueira. Só que me deu fome. Então eu vou comer agora. Tá bom, gente? Então vou comer aqui com vocês. Pra vocês verem como que tá uma delícia. Minha nossa. Tá incrível. Gente, tá muito bom. Muito bom mesmo. Não é porque eu fiz. É porque, tipo, é tudo esquentado. Tava tudo congelado e tá gostoso. Tá gostoso, gente. Perfeito. Bom, então é isso. Vou terminar de comer minha comidinha. Mas eu vou finalizar o vídeo por aqui. Porque era só isso mesmo, né? Só queria mostrar minha janta com congelados. E, gente, não desperdicem. Só isso que eu falo. Não desperdicem. Ó, viu que não vai conseguir comer? Deixa na panela. Viu que vai sobrar? Pega uma vasilhinha, congela. Quando você não estiver a fim de cozinhar, pega essa tigelinha e descongela. Fiz isso aqui o quê? Em menos de 10 minutos, se bobear. Rapidinho. Então, é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, se inscreva no canal. Deixe o seu like e ative o sininho de notificações. Então é isso, gente. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!